What is going? O que é isso, hein? O que é? Caramba, ele tá passado? Ele não é deficiente, cara. O bicho nem tinha percebido. Acho que ela vai dar um bote no vidro. Vai. Não é aqui não, só vai pra lá.
Pronto, galera, botei sogra aqui pra fora. Tem mais uma pele ali. Não dá pra ver. Vamos saber quanto está medindo a sogra. Mas primeiro é todo um processo. Eu tiro a pele dela, coloco no recipiente com água e hidratante para amolecer. Aí quando eu vejo que já dá para esticar, eu estico a pele por inteiro no chão e coloco algumas coisas por cima. Só para segurar esticadinho mesmo. E é isso, pessoal. A sogra está muito bem alimentada. E cada vez maior. Não dá pra ver, ela não vai sair da caixa. Também não vou tirar porque eu já vou botar ela no cantinho dela de novo. Mas na próxima oportunidade eu estarei colocando ela pra vocês verem melhor. Oi? Olha o cachorrinho fia da puta aí. Sky, late! Late!